Hoje é quinta-feira, dia do nosso quadro Mari Help. E a dona do quadro, Mari Verdan, juntamente com Alana Biava, traz aí pra gente uma dica pra você que quer emagrecer ou precisa ali perder uns quilinhos. É um método super diferente e que não faz uso de nenhum medicamento. É 100% natural. Vamos acompanhar então. Emagrecer até 15 quilos em 60 dias não é nada fácil, né, gente? Mas também não é impossível. No Help de hoje, quem conversa conosco sobre este assunto é a Alana Biava. Ela é licenciada do programa Afine-se aqui de Três Lagoas. Alana, fica à vontade, seja bem-vinda. Obrigada, Mari, obrigada pelo convite. Imagina. Alana, explica um pouquinho pra gente como funciona esse método de emagrecimento. Ele é um programa, né, ultra supervisionado, onde ele é focado em mudança de hábitos alimentares e também hábitos comportamentais, né? Visto que para emagrecer não é apenas mudar a alimentação e fazer atividade física, como muita gente acredita, né? Então nós trabalhamos 5 pilares aí para ajudar no emagrecimento sustentável, né? Aquele emagrecimento que a gente consegue levar para a vida toda. Legal. E olha, esse grupo, né, o Afine-se, ele conta com quantos profissionais? Olha, nós temos nutricionista, educador físico, psicólogo, estrategista de emagrecimento, sessões de estética, é uma equipe multidisciplinar, tá? Então, esse acompanhamento, ele é diário por um suporte, onde esses profissionais, eles acompanham esses pacientes todos os dias, tá? Eu digo que é um Big Brother mesmo. Então, 24 horas. 24 horas. Então, esses pacientes, eles estão postando ali todas as suas refeições, a Nutri já tá corrigindo, educador físico já tá passando exercício para você fazer no conforto da sua casa, se quiser fazer na lagoa, se quiser fazer em uma viagem, não tem desculpa para tá fazendo uma atividade. Bom, já tem mais uma pergunta aqui, então. 60 dias é o tempo mínimo para emagrecer 15 quilos. E se o paciente não conseguir nesse determinado tempo? No programa, nossos pacientes, eles conseguem emagrecer até 15 quilos em 60 dias, tá? Como nossas consultas são semanais, a gente está acompanhando muito de perto esses pacientes para ver quantos que eles estão perdendo por semana. Se acontece de não estar perdendo mais ou menos ali o que precisa, a gente tenta conversar, ver o que está acontecendo, ver se tem necessidade de solicitar alguns exames, assim, mas é muito difícil. Só se a pessoa realmente não quiser, né, não seguir corretamente o programa, tudo certinho. Certo. Então, olha, mais uma perguntinha. Você disse que esse programa, o Afine-se, ele consiste em mudanças de hábito. E quais seriam esses hábitos? Hábitos alimentares, hábitos comportamentais. Então, eu falo que assim, o Afine-se é uma escola. Então, a gente ensina nossos pacientes a suprir, né? Então, a estar bem alimentado, o que cada alimento vai fazer no seu organismo, quantidade de vitaminas, minerais. Nós trabalhamos muito o monitoramento também. Então, esse paciente, ele consegue se monitorar. Nós trabalhamos muito estar presente, então nossos pacientes, a gente ensina eles a nunca viver do passado nem do presente, né? Porque isso gera muita ansiedade e atrapalha bastante no processo de emagrecimento. Nós ensinamos também eles a recarregar, né? O que seria recarregar? Fazer coisas que vocês gostam diariamente, estar com pessoas que te fazem bem, estar sempre positivo, que isso é muito importante também. E nós trabalhamos muito ativar, que a gente fala, que seria ativar. Fazer uma atividade física, não necessariamente academia. Fazer o que você gosta, pode ser uma dança, uma luta, uma volta na lagoa, enfim. Alguma coisa que te ative, né? Te deixa ali em constante movimento. Que legal! Alana, e para finalizar, você tinha comentado comigo a questão da sessão de estética. Faz parte do programa também? Isso, faz parte do programa, tá? Então, todos os nossos pacientes têm sessão de estética semanalmente, tá? Até o final do programa. E nós fazemos diversos protocolos, tá? De acordo com a necessidade do paciente. Protocolo para gordura localizada, para retenção de líquidos. Que
Legal, muito bacana. Bom, finalizamos aqui, mas antes, passa o seu Instagram, suas redes sociais pro pessoal, onde que a gente te encontra? Ó, meu Instagram é alana.biava. Lá tem o ícone que você pode clicar, cai direto no meu WhatsApp, eu mesmo que respondo. Que bacana. E vem conhecer, gente, que tem bastante conteúdo legal. Gente, igual nós estávamos falando, né? Foco. Foco é a palavra, né, certa para você que tá aí precisando, que geralmente emagrecimento não é só questão de estética, mas de saúde também. As pessoas precisam, pela saúde, emagrecer. Então procure a Alana, tá bom? Voltamos aos estúdios.